Mais uma vez, muito, muito, muito obrigado. Então foi com este tema que tudo começou, não sei se vocês conhecem. E para acabar em grande, faço isso por mim. Gostava de vir novamente toda a gente com essas mãos e no ar. Amor.
foram 5, 10 e estrelas. Foi um prazer enorme. E nós estamos aqui hoje à noite. Muito, muito, muito obrigado.